Salve, salve, rapaziada. Seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. No vídeo de hoje, eu tô jogando Xiao Qiao pra vocês. Já faz um tempo que ela sumiu daqui, né? E com essa skin dela maravilhosa, mano, a gente vai fazer uma boa gameplay, tá? Então já deixa o like, se inscreve no canal, não esquece, mano. É muito importante a sua colaboração nesses vídeos aqui. Dali. Tinha uns caras tá equilibrado até, né, mano? Mas, tipo assim, se o Kong é perigoso, o Gão e Mó é perigoso. Eclipse, que é o Dong Huang, é perigosíssimo. Então, tem que tomar cuidado para não tomar combo, né? Nesse exato momento que vocês estão vendo esse vídeo, a nova collab do North Kings, que é com o Jujutsu no Kaisen, já tá nativa, tá? Então, o mapa tá todo temático, tá todo bonito, os buffs tá brilhando. A vidinha, cara, linda, tá? Linda, tá? Provavelmente eu já devo ter pegado a skin do Itadori. Porque das três skins, lembrando que a skin da Gaara é grátis, tá? A skin da Gaara vai ser a Maki, se não, a Mei Mei, né? É grátis. Aí a do Yuji Itadori é roleta, se eu não me engano. E também. É que eu tô falando se eu não me engano, porque, tipo, eu tô gravando esse vídeo antes da atualização, tá? Atualização no dia 1. Eu tô gravando esse vídeo no dia 31. Por isso que eu tô dizendo dessa forma. Mas eu acho que vai ser roleta sim, mano. Na verdade, foi roleta, né? Toma lapada aí, ó. Toma! Ai, cara, tu pegou, se tu levou essa. Nossa, tu levou mais essa aí? Ah, tá de sacanagem. Doeu, tá? Eu perdi pra ela, mas. Que isso? Que isso, Anchinha? Calma o coração. Ah, não, não, cara. Que isso, velho? Tem um Kong ali na moita. Caraca, mano. Quase que eu morri já, cara. Tá de sacanagem com a minha cara esse Kong, hein? Cara, se ele tivesse de crítico. Na verdade, ele poderia ter me matado, né? Ele só recuou. Ele, tipo, ficou com dó de mim. Falou, ai, podre. Vamos lá. Caraca, mano. Gastei meu flash ali agora e me quebrou. Tomou gap? Poderia ter ido base, né? Igual eu fui. Aceitei que eu fui massacrado no mid. Fui base, mano. É coisa básica. Agora os caras querem ficar teimando. Tamo junto. Tamo junto, meus guerreiros. O Kong pode aparecer aqui, tá? Querendo cobrar tudo aqui. Peguei, rapaziada. Vou de base. Duas killzinhas pro pai. Xiao Qiao é muito forte, mano. Pegou level 4, gank, tá? Na verdade, se você quiser gankar no nível 2, você já pode, porque a primeira da Xiao Qiao causa muito dano. Ela vai, causa dano. Volta, causa dano. Então isso é muito forte, cara. E o furacão dela, né? Controle. Eu tô sem flash, tô sem visão do Kong. Que isso? E é claro que o Kong vai estar na moita, né? Ai, mano, vai ser um perigo eu ficar rotacionando com esse Kong ontem. Poderia ter dado ban nele. É que, na verdade, eu não sabia que ia jogar de Xiao Qiao, né, pô? Eu não tava querendo jogar de Xiao Qiao. Mas aí eu olhei lá minha pool de heróis e falei, pô, acho que falta Xiao Qiao no canal. Aí eu já fui lá e já peguei logo, né? Mas eu não queria não, vou ser bem sincero. O Kong tá lá em cima. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Eu poderia fazer isso o dia todo. Ah, cara, pelo amor de Deus. Um inimigo foi abatido. A proteção da. O cara saiu vivo ainda. Balistas liberadas. Caraca, tem bom predict. Overlord e tirano surgiram. Que mágica! A equipe inimiga está dominando. Então faz aí, né? A gente tá livre aqui. Sua torre
Tá, vou limpar esse mid aqui. Mid limpo. Nossa. Esse cara sabe jogar de gão e mó, tá ligado? Ele lembra muito eu jogando. Mas não é o suficiente, né, meu queridão? Cadê o Kong? Só matar, pô. Tomei gap, rapaziada. My bad. Tentar acertar o furacão nele pro Ranchinho matar, mas eu errei o furacão. Tá morto. A gente tá fazendo tanque, né? Ah, bom, mano. Porque se o Ranchinho do meu time tivesse full AD, vai ficar tiltado, moleque. Porque todo Ranchinho que cai contra é tanque. Aí tu não mata o cara por nada. Dá uma gap no Ghibli. Atacar. O mundo pode ser grande e complicado, mas encontrar sua felicidade vai fazer valer todo o esforço. Acho que ele vai direto mid, né? Inimigo implacável. Caraca, Ranchinho, para de morrer, mano. Tu vai demorar muito crescer, cara. Lapada ali, hein? E aí, será que ele vai passar aqui? A voz que vem do coração é mais forte que qualquer magia. Olha o daninho do cara, olha a brincadeira desse cara. Junto, guerreirão. Jogou bem, mas o gap aqui é maior, né? Ai, que tal uma edição especial do meu show cheia de extras felizes? Nossa, cara, a Garo tomou uma lapada ali que. Sai, moça da moita. Esse aqui deu muito bom, mano. Quebramos o mid. Ah, ele sabia que eu tava aqui, mano. Como assim, cara? Mano, como que esse Wukong tinha visão de mim ali, mano? Para, moleque. Para, isso aqui foi mentira, tá? Mentira, moleque. Oh, o cara foi direto na moita, mano. Ele não tinha visão de mim ali, tá ligado? Não tinha. Caraca! Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Ah, eu não acredito nisso não, tá? Double kill inimigo. Um inimigo foi abatido. Peguem o Guaraná e ele corta que o show vai começar. Você abateu um inimigo.
Ah, não precisava do flash, pô, já tava morto. É que eu achei que ela fosse flechar também, né? Falei, pra garantir, eu vou flechar. Mas ela morreu antes de eu chegar nela. Pode ser que o Kong esteja lá embaixo. Já limpa tudo, né? Seu reloginho. Olha, uma estrela cadente. Eu desejo que todos os dias sejam cheios de alegria. Especialmente pra você. Ah, o povo tava no norte. O mundo juntem-se grande e complicado. Passa a cara. Sua felicidade. O aliado foi abatido. O inimigo foi abatido. Você abateu um inimigo. Eu jurei que ele ia sair vivo, hein? A hora que eu vi que ele tava indo pra cima, eu falei, pô, o cara saiu vivo. Acho que eu vou pra base. Tá, já limpei aqui, vou de base. Ai, tô forte, mano. Vou trocar de bota. Já tô fazendo um reloginho. Maravilhoso. Acho que foi um GG aqui, né? Ah, mas que ele tá fazendo roubo de vida na Xiao Qiao? Mano, tô, cara. De um daninho ali, tá ligado? Um sustain também. Então, eu acho que roubo de vida dá bom nela. Peguei, peguei. Lá em cima tá rolando a play. A voz que vem do coração é mais forte que qualquer magia. Ah, mano. Caraca, mano. O cara contou no dedo o tempo. Um aliado foi abatido. Pô, poderia ter usado o flash primeiro, né? Ah, qual foi, mano? O cara contou no dedo o flash. O flash não, o time do reloginho, 1, 2, 3, 5 segundos, é agora. Pô, se meu reloginho tivesse durado mais meio segundo, eu não morria.
Pior que eu tô fortão, cara. A Gal Imó também tá forte, né? Ela já tá com 9 stack. Tem bastante item. Ah, mano, tinha um Kong em mim aqui, tá ligado? Eu tinha um Kong em mim ali. Os caras têm 2 tanques. Fazer penetração, né? Os caras já tem uma defesa mágica lá. Ah, esse Fuse deu bobeira, mano. Acho que ele mata, né? Penta kill. Jogou muito. Nossa torre interna está sendo atacada. O Ranchinho defende. Especial do meu show. Sua torre foi destruída. Tem minion, mano. Dá pra fazer dragão. Caraca, achei que tinha minion ali pra dar GG. Tá lá embaixo. Abateu um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. A fonte da minha magia. Juntem-se. Neutralizado. Um inimigo foi abatido. Cara, o Kong não morreu lá. Caraca, eu jurei que o Kong tinha morrido com o Fuse. Fuse mandou ele base. Suprema pronta. Que história você quer ouvir hoje? Aquela da mansão assombrada? A da patrulha estelar? Temos mais ouro, não se afobem. Vou botar lá em cima, já vou limpar aqui. Caraca, olha onde tá o Fuse, mano. Tive que flechar, senão tomava uma play ali.
Mano, o Django nunca tá, tá ligado? O cara tá toda hora tentando roubar a selva, fazer alguma coisa, mas, pô, ele não tá fazendo nada, mano. Objetivo em 7 segundos, a gente não tem mapa, perdemos torre aqui embaixo. Pegou visão? Nossa, o pessoal morreu. Ai, caraca. GG, mano. Tá vendo? É por esses motivos que eu dou preferência de jogar na selva, mano. É muito nego burro jogando em selva. É só pegar o Yuan e ganhar o jogo, simples. Segurei ali, tá, Mac. Quer ouvir uma playlist com as melhores músicas do meu show? Você foi abatido. Nossa torre interna. GG, mano. Caraca, esse hitbox da Gão e Moai também nem pegou, né? É, ainda não, pô. O Django é muito troll. Caraca, mano. O cara gastou mais tempo farmando e roubando selva do que fazendo o próprio jogo dele. Do que adiantou, pô? Ele passar o jogo todo querendo roubar a selva e não ganhar o jogo. É isso, rapaziada. Deixa o like, se inscreve, faz a boa, não esquece. Fazer o quê, né? Tamo junto, é nóis.